querendo saber como funciona a conexão para iPod e iPhone aqui no Bravo. Eu trouxe, por enquanto, para exemplificar, o meu iPod. Então, aqui eu não fiz nenhum tipo de seleção. Na verdade, todo o controle que eu fizer das músicas é aqui no sistema de som. Então aqui, essa tela ela é um pouco confusa, né? Ela exige uma certa adaptação. Desse lado de cá é o volume, né? E por essas setas você troca de música ou de pastas. Então aqui, se a gente for para o lado, eu vou para a próxima música. Então aqui ele é um pouco chatinho, eu achei. Porque o clique dele não é tão fácil. Tá vendo aqui que você tem que fazer um certo esforço. Às vezes quando você está dirigindo, é difícil achar, né? Não é uma coisa tão intuitiva. Tem esses controles aqui para você mudar, né? Aqui você vai para frente ou para trás e tá mudando de música, assim como do outro lado, você aumenta o som. Claro que isso facilita muito, né? Mas para você trocar de pasta, por exemplo, você tem que usar os botões ali do painel. Então aqui a gente está no áudio, só clicar em OK. Aí você escolhe a opção que você quer. No nosso caso, é escolher as músicas do iPod. Então, já está aqui no Media Player, você controla por esse botãozinho, né? OK. Então, aqui você tem essas 4 opções. Eu quero escolher uma música, um artista, enfim. Então, eu vou aqui por escolher modo de seleção, tá? E aqui ele aparece como artistas, gêneros, álbuns e listas, assim como aparece no seu iPod. O problema é que quando você vai em artistas, ok, ele não aparece as opções de artista que você tem. Então ele vai para a primeira que tiver gravada no iPod.